Daí galera, beleza pura? Tô testando aqui minha isca de fogo ali. Fazendo um tutorialzinho dessa isca de fogo aí. Aí só acendi. Só aquela isca ali, ó, dá 15 minutos de fogo. Coloquei umas lenhas na volta assim, ó. Olha aí, galera. Parar de sofrer com jornal e coisa arada pra prender fogo. Olha que barbada aí, ó. Olha que top. Botou ali, ó. Já era. Só o trabalho de acender a isca e fechou todas. Não tem mais aquele trabalho com lenha molhada e coisa arada. Olha aí. Só botar as madeirinhas. E é isso aí, ó. Fogueira na beirada do valo aí. Feita com de parafina. Esse review eu vou fazer no nosso canal aí, tá, galera? Vou fazer no nosso canal aí, Irmãos da Pesca Campeira. Pra ver como é que se faz aí. Vou dar as dicas como faz. E aí tá a prova. Que é muito eficiente. Olha aí. Olha que top. Lá no meio dá pra ver a isca, ó. Lá no meio dá pra ver a isca bombando. Já pegou fogo. Olha aí. Então, agora é só alimentando o fogo para espantar os mosquitos. E bora pescar, gurizada. Show de bola? Beleza pura? Vou mostrar para vocês então no próximo vídeo como se faz essa isca aí. Muito fácil, muito prático. Até já vou adiantar para vocês aqui, ó, como que eu fiz essa isca. Nada mais é que parafina, serragem e eu simplesmente coloquei tudo em formas de ovo, deixei secar e cortei e ficou essas iscas. Olha só que top. É isso aí, galera. Beleza pura, gurizada? Quem gostou, dá um likezinho no vídeo aí. Isso aí pra a galera que tá na beira da estrada, que quer acampar e não tem lenha seca. É um parto para fazer um fogo. Tá aí, ó. Questão de minuto. 2 minutos ali, ó. Já bombou. Tá bom, gurizada? Feitoria. Quem gostou, dá um likezinho no vídeo aí. Se inscreva no canal. E até o próximo. Valeu!